Pera. Não, desbloqueou. Mostra aqui, velho. Mostra a lata. Beleza. Estragou o vídeo. Pera. Beleza. R$25 mais 5 da fita. Não precisa nem falar que vai tirar o áudio na hora de mandar. Beleza. Grip, mostra o grip. Vai usar cinta, alguma coisa? Não, não vou não. Espera aí. Faz um bar aí, Ed, por favor. Faz um bar aí, Ed. Fazer o bar é o caralho. Tá bom, pô. Arrebenta, hein, mano. Não é pra ficar passeando aí, não. Pode soltar, Ed? Olha o relógio lá, por favor, Bulo. Porra, viado, a cabeça dele vai vir na tampa aqui, hein? Ele não vai entrar, pô. Por isso que ele não quis fazer o bar lá. Ai, cara. Pode crer, mano. Pode? Boa prova, hein? 4, 3, 2, 1. Conta aí, Sou. Rafa, fica de olho, por favor.
Opa, aperta aqui, Fernando. Deixa os caras mexerem nessa. Aperta. Salva aí. Fica aí, Ed.